Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha só, na aula de hoje eu trouxe o passo a passo desse lindo porta-papel que faz parte do joguinho de banheiro Oval. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link das outras peças desse joguinho que eu já fiz. Vou deixar também a lista de materiais, o peso dessa peça e as medidas, tudo certinho na descrição do vídeo, tá bom? Olha só, essa daqui é a parte de trás do nosso porta-papel. E para quem está chegando agora e não sabe aonde fica a descrição do vídeo, a descrição do vídeo fica aqui abaixo do vídeo, ao lado do título do vídeo tem uma setinha, um triângulozinho, bem pequenininho na cor cinza. Vocês clicam em cima que é lá que fica a descrição do vídeo. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve e ative o sininho para não perder nenhuma aula. Toda semana tem vídeo aula aqui no canal com peças fáceis e econômica. E vamos dar início a mais uma aula. Eu vou iniciar o meu trabalho fazendo 19 correntinhas. Uma, duas, três. Quatro, cinco, vou completar aqui até ficar com 19 e volto. Finalizei aqui as 19 correntinhas. Agora, eu vou contar aqui voltando. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Seguro aqui na sétima correntinha, laço e faço um ponto alto aqui na sétima correntinha. Então ficou desta forma. Agora eu vou fazer um ponto alto na próxima correntinha. Mais um ponto alto na próxima correntinha. Formando aqui um bloquinho de três pontos altos, olha só. Agora eu faço uma correntinha de separação. Vou pular aqui uma correntinha de base, venho na próxima e vou fazer mais um bloquinho de três pontos altos. Primeiro ponto alto. O segundo na próxima correntinha. E o terceiro ponto alto na próxima correntinha. Faço uma correntinha de separação. Pulo uma correntinha de base, venho na próxima. E vou fazer novamente um bloquinho de três pontos altos. Na próxima correntinha, faço um ponto alto. E na próxima correntinha, faço um ponto alto. Aqui eu já tenho três bloquinhos de três pontos altos. Faço uma correntinha de separação. Pulo uma correntinha de base, venho aqui nesta última correntinha e faço o meu ponto alto. Então, ficou desta forma. Agora eu vou subir aqui três correntinhas: uma, duas e três. Vou virar o trabalho. Venho aqui, ó, dentro desse espacinho aqui, de uma correntinha, e vou fazer aqui dois pontos altos aqui dentro. Já fiz um e dois. Contando com as três correntinhas que eu subi aqui no início, eu já tenho três pontos altos. Então, eu faço uma correntinha de separação, e aqui nesse espacinho aqui de uma correntinha, eu vou fazer aqui três pontos altos. Faço uma correntinha de separação, venho no próximo espacinho de uma correntinha e faço aqui três pontos altos. Já tenho dois e três pontos altos. Uma correntinha de separação. Aqui nesse espacinho aqui eu coloco dois pontos altos. O segundo. E aqui eu coloco aqui ó o meu ponto alto aqui nessa correntinha. Contando aqui de baixo para cima vai ser uma, duas, três. Na quarta correntinha eu coloco o meu ponto alto. Então ficou desta forma. Agora eu vou subir aqui quatro correntinhas: uma, duas, três e quatro. Viro o trabalho, venho aqui nesse espacinho de uma correntinha e faço três pontos altos aqui dentro: um, dois e três, e vou seguindo aqui fazendo uma correntinha de separação e colocando três pontos altos sobre cada espacinho de uma correntinha que eu tenho aqui de base. Quando chegar para fazer aqui eu volto. Cheguei aqui desse lado, faço uma correntinha, pulo aqui esses dois pontos altos, venho aqui, ó. Nessas três correntinhas que eu subi aqui, eu venho aqui nessa segunda e faço o meu ponto alto aqui na segunda correntinha para não ficar torto aqui nas lateral, tá bom? Agora, eu subo três correntinhas: uma, duas, três, viro o trabalho. Aqui dentro desse espacinho, eu coloco dois pontos altos. Faço uma correntinha de separação e vou seguindo, colocando três pontos altos sobre cada espacinho de uma correntinha. Quando chegar aqui, eu volto. Cheguei aqui desse lado, faço uma correntinha, aqui dentro desse espacinho, eu coloco dois pontos altos. E contando aqui, ó, de baixo para cima, venho aqui na segunda correntinha e faço o meu ponto alto. Então, aqui eu já tenho uma, duas, três, quatro carreiras. Eu vou adiantar aqui o meu trabalho, porque agora as próximas carreiras são só repetição. Então, deixa eu falar aqui pra vocês não se perderem. Olha só, nessa primeira carreira eu tenho um, dois, três bloquinhos de três pontos altos. Na próxima eu tenho quatro, um, dois, três, quatro. Então vai ser assim, vai intercalando, uma com três, uma com quatro, uma com três, uma com quatro. E aqui nas lateral aqui para vocês não se perder, reparem que aqui eu tenho um quadradinho, três pontos altos, um quadradinho, três pontos altos. Então aqui também nas laterais vai intercalando, tá bom? Desse mesmo, do mesmo jeito que fica desse lado, fica desse outro lado também, intercalando, tá bom? Com uma carreira de quadradinho. E outra de três pontos altos. Então, eu vou adiantar aqui o meu trabalho. Eu vou fazer aqui vinte e uma carreiras. Aqui, contando com esta primeira. Vinte e uma carreira, contando com esta primeira. Depois que eu completar as vinte uma carreiras, eu volto. Mas, se vocês quiserem fazer maior, vocês podem estar tá aumentando as carreiras, sem problema nenhum. Que não vai interferir em nada depois... No restante do trabalho, tá bom? Então, aqui eu fiz assim. Como eu fiz 21 carreiras aqui, eu fiz 10 carreiras para um papel. 10 carreiras para um papel. E a carreira de número 11 é a carreira que vai ser a costura. E depois eu fiz mais 10 carreiras para o outro papel. Então, por isso que eu fiz 21 carreiras. Se vocês quiser fazer para três rolos, então vocês vão aumentar mais onze carreiras, tá bom? Se você estiver o ponto alto grande também que nem o meu, mas se for pequenininho aí vocês vão precisar fazer mais carreiras, tá bom? Até caber os três papel. Vocês vai medir, se for para três papéis, vocês vai fazer as carreiras, vai colocar os papel em cima e se já tiver dando certinho para os três papéis, aí vocês vão continuar agora igual eu vou fazer agora. Então vamos continuar aqui. Eu vou subir aqui três correntinhas, uma, duas, três, e vou fazer quatro pontos altos aqui dentro desse espaço aqui. Ó. Um, dois, três e quatro pontos altos. Contando com as três correntinhas que eu subi aqui no início, eu fico com um total de cinco pontos altos. Agora eu faço uma correntinha de separação, pulo esta carreira aqui e venho aqui, ó, nesse espacinho aqui e faço três pontos altos. Um, dois e três. Faço uma correntinha de separação, pulo esse espacinho aqui, venho para o próximo e faço três pontos altos: um, dois e três. Então, vou seguindo aqui dessa forma, fazendo uma correntinha de separação e pulando uma carreira aqui, vindo nesse espacinho aqui e fazendo os três pontos altos. Vou fazer aqui por toda essa parte. Quando chegar aqui desse lado, eu volto. Finalizei aqui os meus bloquinhos de três pontos altos na parte reta. Agora vou fazer aqui a parte oval. Faço uma correntinha de separação, venho aqui, ó, nesse espacinho aqui. Aqui dentro eu vou fazer cinco pontos altos: um, dois, três. Já vou escondendo aqui o fio. Quatro. E cinco, fiz os cinco pontos altos, faço aqui uma correntinha de separação. Venho aqui para o próximo espacinho de uma correntinha, e vou fazer cinco pontos altos aqui dentro. Dois, três, quatro. E cinco pontos altos, então tá ficando assim. Faço uma correntinha de separação. Venho aqui no próximo espacinho e faço cinco pontos altos: dois, três, quatro, e cinco pontos altos. Já tenho aqui um, dois, três. Três bloquinhos de cinco pontos altos. Vou fazer o último, uma correntinha de separação. Venho aqui nesse espacinho aqui e faço cinco pontos altos. O segundo, o terceiro, o quarto e o quinto ponto alto. Então, aqui nessa parte oval, eu fico com um, dois, três, quatro bloquinhos de cinco pontos altos. Chegando aqui na parte reta, eu faço a mesma coisa que eu fiz lá do outro lado. Faço uma correntinha de separação, pulo esse, essa carreira aqui, venho aqui dentro desse espacinho e faço três pontos altos. Se aqui der uma repuxada, não tem problema, depois nas próximas carreiras vai arrumar, tá bom? Faço os três pontos altos. Uma correntinha de separação e vou seguindo aqui fazendo os três pontos altos sobre cada espacinho que eu tenho aqui de base, chegando aqui. Desse lado aqui, ó, na parte oval, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz lá do outro lado. Coloco cinco pontos altos aqui dentro, cinco pontos altos aqui nesse espacinho de uma correntinha, cinco pontos altos aqui e quando chegar aqui para fechar, eu volto. Finalizei o meu aqui, chegando aqui. Aonde eu iniciei, eu faço uma correntinha e vou vir aqui, ó, nessas três correntinhas que eu subi aqui no início, eu conto aqui uma, duas nesta primeira, eu faço o ponto baixíssimo. Agora aqui, eu vou subir três correntinhas: uma, duas e três. E vou fazer aqui um ponto alto para cada ponto alto que eu tenho de base. Aqui eu já tenho um contando com as três correntinhas. Então, esse é o terceiro, o quarto e o quinto ponto alto. Eu fiz um ponto alto para cada ponto alto que eu tenho aqui de base, olha só. Agora, que nesse espacinho de uma correntinha, eu vou colocar um ponto alto aqui. Essa carreira aqui vai ser toda de ponto alto. Então, aonde tiver ponto alto, eu vou fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Nos espacinhos de uma correntinha, eu faço um ponto alto... E vou seguindo aqui fazendo ponto alto em cima de ponto alto, nos espacinhos de uma correntinha, eu faço um ponto alto, chegando aqui. Quando chegar aqui, eu vou fazer até aqui o último ponto alto. Quando chegar aqui na parte oval, eu volto. Cheguei aqui na parte oval, aqui eu vou fazendo ponto alto em cima de cada ponto alto que eu tenho aqui de base. Aqui no espacinho de uma correntinha eu coloco um ponto alto e vou seguindo aqui desta forma, fazendo ponto alto em cima de cada ponto alto. E nos espacinhos de uma correntinha eu vou colocando um ponto alto. Aqui desse lado na parte reta, faço a mesma coisa que eu fiz lá do outro lado. E aqui também nessa parte oval, faço a mesma coisa que eu fiz do outro lado na parte oval. Quando chegar aqui no início para fechar, eu volto e falo também a quantidade de carreiras. Perdão, a quantidade de pontos altos que nós vamos ficar nesta carreira. Finalizei aqui a minha carreira toda em ponto alto, chegando aqui no início. Eu vou fechar aqui na primeira das três correntinhas com ponto baixíssimo. Eu pego aqui nesta primeira e fecho com um ponto baixíssimo. Então, gente, aqui nesta carreira nós temos que ficar com um total de 120 pontos altos. Então se vocês fazer direitinho aí não pular nenhum pontinho alto de base e nem um espacinho, nós vamos ter 120 pontos altos. Agora eu vou caminhar com ponto baixíssimo até chegar aqui, ó, nesse terceiro ponto alto aqui, ó. Depois aqui da onde a gente fechou, eu tenho o segundo e o terceiro ponto alto. Eu vou caminhar com ponto baixíssimo até esse terceiro. Venho aqui, ó. No próximo ponto alto e faço um ponto baixíssimo. No próximo ponto alto um ponto baixíssimo. Vou subir aqui cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Aqui eu vou fazer um pontinho V. Venho dentro do mesmo ponto alto de base e faço mais um ponto alto. Então aqui eu fiz um pontinho V. Aqui essas cinco correntinhas que eu subi aqui no início, três é para dar altura de um ponto alto e duas é aqui que fica entre o pontinho V. Faço uma correntinha de separação e vou pular aqui dois pontos altos, venho aqui no próximo e faço o pontinho V. Mais um ponto alto no mesmo ponto de base, formando o meu pontinho V. Então, aqui eu pulei dois pontos altos, porque esta parte aqui faz parte da parte oval. Agora, como nós vamos iniciar a parte reta, eu vou começar a pular três pontos altos. Faço uma correntinha de separação, pulo um, dois, três, no quarto ponto alto, que vai dar aqui, ó, nesta reta aqui do quadradinho, eu faço um pontinho V. Faço uma correntinha de separação, pulo três pontos altos. Um, dois, três. Venho aqui no quarto e faço o pontinho V. Uma correntinha de separação, pulo um, dois, três pontos altos. Venho no quarto e faço o pontinho V. Reparem que aqui, ó, sempre dá aqui, ó, o pontinho alto dá nessa mesma reta aqui do quadradinho aqui, ó. Vai ser sempre assim, tá bom? Aqui na parte reta. Então, eu vou pulando três pontos altos aqui na parte reta. O último pontinho V vai dar aqui, ó, antes de chegar aqui na parte oval. Quando chegar aqui na parte oval, eu volto. Finalizei os meus pontinhos V da parte reta. Chegando aqui na parte oval. Faço uma correntinha, pulo dois pontos altos, venho no próximo e faço o pontinho V. Faço uma correntinha de separação, pulo dois pontos altos, venho no próximo e faço o pontinho V. faço uma correntinha de separação, pulo dois pontos altos, venho no próximo e faço um pontinho V. Então aqui na parte oval, eu vou seguindo desta forma fazendo o pontinho V e pulando dois pontos altos de base, vai dar certinho também a contagem aqui. O último ponto alto vai terminar aqui, ó, iniciando aqui na parte reta. Chegando aqui, eu vou fazer o meu último ponto V aqui. E aqui na parte reta, eu começo pulando novamente três pontos altos e faço aqui o pontinho V. Três pontos altos e faço aqui o pontinho V, igual eu fiz lá do outro lado. E aqui nessa parte oval, o último ponto alto vai dar aqui, ó. Iniciando aqui a parte oval, eu pulo dois pontos altos e faço pontinho V, dois pontos altos e faço pontinho V. Quando chegar aqui no início para fechar, eu volto Finalizei aqui a minha carreira do pontinho V, chegando aqui no início, fiz aqui o último pontinho V aqui, ó, nesse ponto alto aqui. Como eu falei para vocês, dá tudo certinho a contagem. Sobra aqui esses dois pontos altos que nós pulamos aqui no início. Então eu faço uma correntinha e vou vir aqui, ó, contando essas cinco correntinhas aqui que eu fiz aqui no início, conto uma, duas na terceira correntinha. Eu faço o ponto baixo, ponto baixíssimo. Faço uma correntinha e vou cortar o meu fio. E agora, eu vou começar a fazer com a outra cor. Já peguei aqui o meu fio rosa e prendi ele aqui, ó, nesse espacinho aqui de uma correntinha, eu prendi ele aqui com um nozinho bem firme. Se vocês quiserem dar dois nozinhos, pode dar, mas eu dei só um bem firme. Aqui foi onde eu arrematei. E eu prendo aqui nesse passinho aqui, agora aqui eu vou fazer uma correntinha já deixo esse pedaço de fio para esse lado para ir escondendo e aqui dentro do pontinho v eu vou fazer cinco pontos altos: um dois três quatro. E cinco sem dar laçada na agulha, já venho aqui ó, direto aqui nesse espacinho de uma correntinha e faço um ponto baixo. Laço, venho para o próximo pontinho V e faço cinco pontos altos aqui dentro: um, dois, três. Quatro, deixa eu só cortar aqui esse fio. Quatro, e cinco pontos altos. Já venho aqui, ó, direto aqui no espacinho de uma correntinha e faço um ponto baixo. Então, eu vou seguindo aqui desta forma por toda a minha volta. Aonde tiver os meus pontinhos V, eu vou colocando cinco pontos altos. E aonde tiver aqui os meus espacinhos de uma correntinha, eu faço um ponto baixo por toda a volta. Quando chegar aqui para fechar, eu volto. Finalizei o meu aqui por toda a volta. Chegando aqui no início, já fiz aqui os cinco pontos altos. Agora eu venho aqui, ó, direto aqui onde eu fiz essa primeira correntinha. E vou fechar aqui com ponto baixíssimo. Vou fazer aqui uma correntinha. Vou cortar o fio. Puxa a minha agulha. Aqui, gente, eu só vou fazer esta carreira. Aqui não vai dar para mim fazer mais carreiras igual eu fiz no tapete, porque o meu ponto alto ele é muito grande. Então aqui já deu aqui o tamanho do papel. Mas se vocês tiver o ponto alto muito pequenininho e apertadinho, e quiser continuando fazer as, fazendo as carreiras igual nós fizemos no, no no joguinho no tapete vocês podem continuar fazendo tá bom a próxima carreira seria essa daqui de ponto V e depois mais uma dessa daqui tá bom então se vocês puderem fazer mais carreiras melhor ainda vai ficar mais bonito ainda mas para mim aqui já deu tá bom então vamos continuar o nosso trabalho já peguei aqui a minha outra cor de fio e agora nós vamos começar a fazer a parte de trás do porta-papel, a redinha. Eu virei aqui do lado avesso, aonde nós vamos trabalhar a redinha. Então esse é o lado avesso. Eu vou pegar aqui, ó. Eu vou prender o meu fio aqui, ó, nesse pontinho V aqui, ó, nesse primeiro pontinho V, antes de começar aqui os cinco pontos altos da parte oval. Então eu venho aqui nesse pontinho V, deixa eu mostrar bem aqui para vocês, ó. Nesse primeiro pontinho V aqui, ó. Antes de chegar aqui na parte oval, antes dos cinco pontos altos, para iniciar a parte oval, eu pego nesse pontinho V e vou prender o meu fio. Vou prender ele aqui, ó, no ponto alto aqui, ó, debaixo aqui do pontinho V. Vou dar um nozinho aqui. Venho aqui no mesmo lugar onde eu prendi. E aqui eu vou fazer cinco correntinhas: uma, duas, três, quatro e cinco correntinhas. Agora eu vou dar uma laçada e vou vir aqui, ó. No próximo pontinho V, eu vou pegar aqui nesse ponto alto aqui, aonde fica o pontinho V, no mesmo ponto alto aonde eu fiz o pontinho V, e vou fazer um ponto alto aqui. Então ficou desta forma, olha só. Os cinco as cinco correntinhas que eu subi aqui no início foi três para dar altura de um ponto alto e duas são de separação. Agora eu sigo fazendo duas correntinhas de separação. Laço, venho aqui no próximo pontinho V, dentro do ponto alto, aqui ó, no ponto alto do pontinho V, e faço um ponto alto. Então está ficando desta forma. Faço duas correntinhas de separação. Laço, venho para o próximo pontinho V, dentro do ponto alto. E faço um ponto alto. Duas correntinhas de separação. Laço. Venho para o próximo pontinho V. Dentro do ponto alto. E faço um ponto alto. Então, olha só como está ficando. Eu vou trabalhando aqui. Comecei desse lado aqui, ó. E vou terminar aqui desse outro lado. Então, vou seguindo aqui com vocês, para vocês não ficarem com dúvida. Faço duas correntinha laço, e venho aqui, ó, no próximo pontinho V, dentro do ponto alto, e faço um ponto alto. Duas correntinhas de separação, laço, venho aqui no próximo pontinho V, dentro do ponto alto, e faço um ponto alto. Eu tenho que ficar com o total de oito quadradinhos. Aqui eu já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis. Faço duas correntinhas, laço, venho aqui no pontinho V dentro do ponto alto e faço o ponto alto. Duas correntinhas de separação, venho aqui no último pontinho V. Olha só, no último e faço o ponto alto, então, aqui eu já tenho os oito quadradinhos: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu iniciei aqui desse lado, olha só como fica. Eu iniciei aqui desse lado, no mesmo lugar onde eu iniciei aqui desse lado, é onde eu termino aqui desse outro lado, tá bom? Então, dá aqui oito quadradinhos, tá certo? E aqui desse lado aqui, ó, no lado da frente, olha só. Fica perfeito aqui, tá bom? Não aparece aqui do outro lado, tá? Agora, vamos continuar aqui atrás. Aqui. Eu vou subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou virar o trabalho. Deixa eu colocar aqui que escapou aqui. Então, agora, virei o trabalho, laço e coloco o ponto alto em cima de ponto alto. Faço duas correntinhas de separação e coloco ponto alto em cima de ponto alto. Duas correntinhas de separação e ponto alto em cima de ponto alto. E vou seguindo aqui e vou fazendo aqui duas correntinhas. E em cima do ponto alto eu faço um ponto alto. Duas correntinhas. E em cima de cada ponto alto, eu faço um ponto alto. Então, vou seguindo aqui desta forma. Olha só como está ficando. Até chegar aqui, ó. Quando chegar aqui desse lado, eu volto. Finalizei aqui. Chegando aqui desse lado, faço duas correntinhas. Laço e venho aqui, ó. Agora, eu venho aqui nessas cinco correntinhas que eu subi aqui no início. Eu vou contar aqui uma, duas, na terceira correntinha. Na terceira correntinha, eu faço o ponto alto. Então, ficou desta forma. Agora, eu subo cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Toda vez que eu for iniciar uma carreira, eu subo cinco correntinhas e viro o trabalho. E aqui eu vou fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Faço duas correntinhas e ponto alto em cima de ponto alto. Vou seguindo aqui fazendo os meus pontos altos, duas correntinhas de separação e ponto alto em cima de ponto alto. Chegando aqui desse lado, eu volto. Finalizei aqui, chegando aqui desse lado, eu faço duas correntinhas. E sempre aqui desse lado, contando de baixo para cima, uma, duas. Na terceira correntinha, eu faço o meu ponto alto. Então, gente, aqui eu já tenho três carreiras. Olha só, vou virar aqui, ó. É normal ficar assim, ó, se o de vocês ficar assim. É normal, depois, quando nós for fazer as próximas carreiras e colocar o papel, vai se ajeitar, tá bom? Então, eu vou fazer aqui, eu vou adiantar aqui o meu trabalho. Eu vou fazer 29 carreiras, contando com essas três que eu já fiz aqui. Vou fazer o total de 29 carreiras. Quando eu tiver as 29, 29 carreiras, eu volto. Já Sim. finalizei aqui as minhas 29 carreiras, olha só, tá bem grande. E é normal passar aqui, ó, olha só. Fica maior que aqui, essa parte da frente, tá bom? Fica maior mesmo, tá bom? Então, agora aqui eu vou fazer assim. Da onde eu parei aqui, eu vou fazer aqui uma correntinha e vou deixar um pedaço de fio aqui suficiente para mim depois fazer a costura. Então, vou deixar aqui um pedaço de fio. E vou puxar aqui a minha agulha desta forma, olha só. Agora eu vou pegar aqui a minha agulha de tapeceiro e vou fazer a costura do meio. Vou pegar aqui um pedaço de barbante, deixa eu pegar aqui o barbante. Vou pegar aqui um pedaço suficiente aqui para fazer a costura, cortei e vou colocar ele aqui na agulha. Passei ele aqui na agulha. Deixo sempre um lado menor e o outro maior. Esse aqui é onde nós vamos fazer a costura. Então, para costurar aqui, eu vou fazer assim: para costurar o um meio, eu vou contar aqui 14 carreiras. Por isso que eu fiz 29. Vai ser 14 carreiras para um papel e 14 para o outro. E a carreira. Do meio, eu vou fazer assim, vou fazer 14 carreiras, a, ca... a carreira de número 15, eu vou costurar e depois vai sobrar mais 14 carreiras para o outro papel, tá bom? Então, se vocês quiserem fazer mais carreiras, se vocês. O ponto de vocês for muito pequeno, aí vocês podem estar tá fazendo mais carreiras, tá bom? E se vocês estiver também fazendo de três, aí vocês vão precisar fazer mais carreiras, tá bom? Então. Vamos fazer assim vou contar aqui 14 carreiras: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. E a carreira de número 15 que eu vou costurar, eu vou fazer assim ó, vou virar aqui ó, dobrei aqui, e aqui, essa aqui é a carreira de número 15 que eu vou costurar ali. Então eu já dobrei aqui, dividi aqui. Tudo certinho para não se perder. Deixo aqui e aqui, essa parte aqui, ó, para mim saber aonde eu vou costurar aqui, eu vou vir aqui, ó. Nesta primeira carreira, na primeira carreira aqui, ó, que nós fizemos aqui no início. Então eu vou contar aqui a partir desta primeira carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez carreiras. E aqui eu fiz a marcação na carreira de número 11 que eu vou costurar. Então, eu vou costurar aqui nessa carreira de número 11 e vai sobrar mais dez carreiras pra lá. Porque nós fizemos 21 carreiras, tá certo? Então, eu vou começar aqui a fazer a minha costura. Eu vou fazer assim, ó. Já dobrei aqui. Deixa eu só dobrar mais aqui para vocês ver. Então, eu dobrei aqui já e vou unir aqui, ó. Essa parte aqui que eu dobrei aqui nesta parte aqui da frente aqui, aonde eu fiz aqui a minha marcação. Eu vou pegar aqui. Eu deixo tudo certinho aqui, ó. e vou pegar aqui a minha agulha. Vou colocar ela aqui nesse primeiro ponto e venho aqui, ó. Nessa carreira onde eu vou trabalhar era aqui, ó. E vou pegar aqui na carreira de trás aqui também. Pego aqui, ó, sem aparecer lá do outro lado, tá bom? Com muito cuidado para não aparecer lá do outro lado, então eu pego só uma alcinha. E aqui eu vou deixar esse pedaço aqui para depois fazer o arremate. E vou pegando aqui, ó, uma alcinha aqui da minha, da parte da frente. E aqui na parte nessa parte aqui vou pegando assim, ó. E vou fazendo aqui uma costura normal, tá bom? pego aqui uma alcinha e aqui de trás também apenas uma alcinha para não aparecer lá do outro lado e vou costurando aqui vou pegando aqui na frente e atrás só tomando cuidado para não pegar lá na frente para não aparecer lá, lá a costura na frente. E vou seguindo aqui costurando. Vou tirar aqui essa agulha. E sigo aqui fazendo a minha costura desta forma. Pego aqui ó, nos pontos altos aqui, ó. Sem deixar aparecer lá na frente. Então, eu vou costurando, que não tem segredo, é uma costura normal, vou costurar até aqui, ó. Vou unindo aqui, vai ficar tudo certinho até chegar aqui. Aí, quando chegar aqui desse lado, eu volto. Olha só, já costurei aqui, tô chegando aqui no último pontinho aqui, ó. Pega no último pontinho. E aqui apenas uma alcinha aqui de trás. Então eu já costurei aqui meu último pontinho. Agora eu venho aqui de novo no mesmo lugar. Passo aqui a minha agulha. E essa laçadinha aqui, eu vou passar a minha agulha aqui por dentro, olha só. Passo dentro da laçadinha e puxo. Seguro aqui bem firme. Vou cortar aqui o fio. Aqui é só arrematar. Deixa eu só mostrar para vocês. Para arrematar aqui, ó, no início, eu faço assim, ó. Eu divido aqui em dois. Passo aqui um fio aqui. Para esse lado. E vou fazer aqui dois nozinhos, um e dois. E aqui é só cortar o fio. Deixa eu mostrar aqui na frente para vocês como ficou, olha só. Olha só, aqui na frente fica perfeito, não aparece, tá bom? A união não aparece. E aqui atrás também, olha só. que atrás ficou assim, ó. Já costurei aqui uma parte. Então ficou desta forma. Já tá costurado aqui. Agora nós vamos costurar aqui esta parte de cima. Nós vamos fazer a união aqui da parte de cima, tá bom? Peguei aqui a minha agulha novamente e vou colocar aqui na minha agulha esse pedaço de fio que nós deixamos para fazer a costura daqui de cima. Passei aqui a minha agulha apenas um pedaço E vou unir essa parte aqui, ó. Essa com essa aqui. Vejo aqui aonde vai dar, ó. Bem certinho, tá bom? Centralizo tudo certinho. O meu vai dar aqui, ó. Olha só. Daqui até aqui eu vou costurar. Então, eu vou. Eu pego aqui, ó. Vou pegar aqui desse lado aqui com cuidado para não aparecer lá do outro lado. E puxo aqui a minha agulha. Aqui já uni aqui. Então aqui não precisa fazer aquele arremate igual nós fizemos no outro do meio. E vou fazendo assim, ó, pegando aqui uma alcinha aqui do meu ponto, da minha correntinha, e vou pegando aqui o ponto alto aqui de trás aqui, ó. Com cuidado para não sair lá na frente e vou costurando igual nós costuramos no meio. Pego aqui no ponto alto e no ponto alto aqui de trás e vou fazendo a minha costura. Pego na correntinha, eu pego apenas uma alcinha para ficar mais delicado e faço a costura. Então vou costurando aqui desta forma até chegar aqui, ó. Aí vocês vão arrumando tudo certinho, tá bom? Até chegar aqui desse outro lado. Quando chegar aqui desse outro lado, eu tenho aqui as cinco correntinhas. Então, eu vou costurar aqui apenas duas correntinhas. Essas três aqui eu não costuro, senão vai ficar estranho. Então, eu vou costurar até aqui, ó, até a segunda correntinha aqui com a parte de da frente, tá bom? Então, quando chegar aqui eu volto. Olha só, tô chegando aqui desse lado. Então eu pego aqui nessa alcinha e faço a minha costura e até aqui. Então ficou assim. Agora aqui eu venho no mesmo lugar. No mesmo lugar onde eu costurei, puxo a minha agulha. Deixa eu só ajeitar aqui. Já ajeitei aqui o meu fio, e aqui eu faço igual eu fiz lá na primeira costura: eu passo a minha agulha aqui por dentro dessa laçadinha e puxo. aqui é só cortar aqui e arrematar aqui desse lado agora nós vamos colocar a argolinha deixa eu só mostrar aqui atrás para vocês como fica olha só é normal ficar assim tá bom sobrando assim a redinha para ficar bom na hora que for colocar o papel tá bom então é bom ficar sobrando assim mesmo ó. é normal ficar assim e assim ó desse lado assim ó sobrando para caber bem o papel, tá bom? Então, vamos colocar a argolinha. Peguei aqui a minha argolinha, vou pegar o meu fio e vou amarrar ele aqui dentro da argola. Agora eu pego aqui a minha agulha, venho dentro da argola, busco meu fio e faço um ponto baixo. Fiz aqui um ponto baixo e vou seguindo aqui fazendo pontos baixos sobre toda a minha argola até preencher toda ela. Aqui não tem uma quantidade certa de pontos, eu vou colocando até preencher, tá bom? E já vou escondendo aqui esse pedaço de fio, olha só. Já estou escondendo aqui, depois é só cortar ele. Então, vou preencher aqui toda a minha argola e volto. Olha só, já preenchi aqui. Toda a minha argolinha, só peço desculpa para vocês que eu mudei aqui a cor, porque na verdade era com essa cor que eu ia fazer, com a mesma cor aqui do biquinho de acabamento. Eu tinha esquecido e fiz com aquele rosa, mas é com essa que eu ia fazer, tá bom? Então por isso que eu troquei aqui. Então peço desculpa para vocês. Então aqui eu vou vir aqui, ó, na primeira. Na primeira correntinha que eu fiz aqui no início, e fecho aqui com ponto baixíssimo. Agora eu vou unir aqui esta argolinha aqui no meu porta-papel. Esse lado aqui que eu vou unir, para vocês saber qual que é, é esse aqui, ó, que nós costuramos, tá bom? Então nós vamos colocar a nossa argolinha aqui na parte de cima onde nós fizemos a costura. E aqui, ó, eu vou prender bem aqui, ó, nesse ponto aqui, ó nesses cinco pontos altos aqui, bem aqui do meio, desse pontinho V, nesses cinco pontos altos nós vamos prender. Para vocês saberem aqui certinho aonde é aqui, fica assim, ó, cinco pontos altos desse lado e cinco pontos altos desse lado na parte oval e cinco pontos altos desse lado e cinco desse. Então fica dois bloquinhos aqui de cinco pontos altos desse lado e dois desse lado e nós vamos prender bem aqui no meio, tá bom? Então, eu vou fazer assim, ó. Eu vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Vou vir aqui, ó. Bem aqui, ó. Nesse ponto baixo. Pego no ponto baixo. E prendo aqui com ponto baixíssimo. Faço três correntinhas. Uma, duas, três. Agora, eu vou vir aqui, ó. No segundo ponto baixo, aqui da minha argolinha, e vou prender aqui com um ponto baixíssimo. Agora eu faço três correntinhas: uma, duas, três. E vou descer para unir aqui embaixo. Vou pegar aqui, ó. No primeiro pontinho aqui de baixo, aqui do meu. Aqui, ó. No primeiro pontinho. Primeiro ponto alto aqui do meu biquinho. E faço um ponto baixíssimo. Agora, eu faço três correntinhas. Uma, duas e três. Vou vir aqui, ó aqui em cima na minha argolinha no próximo ponto baixo eu prendo aqui com ponto baixíssimo vou fazer três correntinhas uma duas três vou vir aqui embaixo aqui eu pego aqui do lado de trás aqui no meu ponto alto no, no segundo ponto alto e prendo aqui com ponto baixíssimo. Vou subir três correntinhas. Uma, duas, três. E vou vir aqui, olha só como é que já está ficando, olha só. Agora, eu vou vir aqui, ó, no próximo ponto baixo aqui da argolinha, e prendo com ponto baixíssimo. Faço três correntinhas, uma, duas. Três. Agora eu vou aqui embaixo. Aqui no próximo ponto alto. Esse aqui é o terceiro ponto alto. E prendo com ponto baixíssimo. Faço três correntinhas. Uma, duas, três. Volto aqui em cima. No próximo pontinho baixo. E prendo com ponto baixíssimo. Faço três correntinhas: uma, duas, três. Agora eu vou lá embaixo, aqui no quarto ponto alto, e prendo com um ponto baixíssimo. Subo três correntinhas: uma, duas, três. Volto aqui em cima. No próximo ponto baixo e prendo com ponto baixíssimo, subo três correntinhas. Agora eu desço aqui embaixo. Vou pegar aqui no último pontinho, aqui ó, do meu biquinho. Esse aqui é o quinto ponto. Faço aqui o ponto baixíssimo. Subo três correntinhas. Uma, duas, três. Venho aqui em cima agora. No próximo, ponto baixo. Prendo com ponto baixíssimo. Faço três correntinhas. Vou aqui no último pontinho. No último pontinho aqui, ó. Nesse ponto baixo aqui, ó, porque aqui é nós começamos no ponto baixo. Então, eu vou vir aqui, ó, no ponto baixo e vou fazer o meu ponto baixíssimo. Agora eu subo três correntinhas. Uma, duas, três. E vou vir aqui, ó que é só vocês ajeitando aqui para ficar tudo certinho, bonitinho, tá bom? E venho aqui, ó, no último pontinho baixo aqui de cima e faço aqui um ponto baixíssimo. Aqui eu vou fazer uma correntinha. Vou cortar aqui o fio. Puxo a minha agulha. E aqui é só arrumar aqui tudo certinho, ajeitar aqui, tá bom? Eu viro aqui do lado avesso. Aqui eu vou dividir aqui, ó, em dois, duas partes a linha. Pego a minha agulha aqui e puxo um lado aqui pro lado avesso. E aqui é só dar dois nozinho aqui bem firme. Aqui quebrou o nó porque eu puxei muito, então vocês toma cuidado para não puxar muito, senão quebra, tá bom? Então eu vou passar aqui de novo, já passei o meu aqui de novo e vou dar o um nó aqui com esses dois mesmo aqui que sobrou, mas vocês toma cuidado para não puxar muito, senão quebra o fio, tá bom? Então eu vou dar três nozinhos para ficar mais firme. E agora aqui é só cortar aqui dos dois lados aqui, ó. Se você tiver cola pano para passar aqui também, é bom também. Eu não eu estou sem a minha, mas se vocês tiver a cola pano e puder passar aqui, fica melhor ainda, tá bom? Então já está prontinho aqui. E olha só, já está prontinho. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Beijos e até a próxima!